minha família investiu tudo na plantação. Aqui. Né? Aqui. Só que aí não deu muito certo. Aí a gente ficou apertado no dinheiro e minha família decidiu ir pro Japão. Minha mãe é filha de japoneses, né? Então... E como que funciona isso? Por exemplo, sua mãe é filha de japoneses. Uhum. Vocês têm uma facilidade para ir para lá? Tem que ter um visto? Você... Como funciona isso? Tem gente que consegue o passaporte japonês. Ah, já consegue. É, mas no caso da minha mãe, os meus avós morreram muito cedo. E quando ela era pequena, eles não conseguiram fazer todo esse trâmite pra Sim. dar a nacionalidade japonesa pra ela, né? Então, no papel, ela é brasileira. E vocês foram lá, então, como brasileiros. Sim. Como que chama essa geração que é brasileira, filha? É, Nisei. Nisei. Uhum. Eu sou Sansei, eu sou neta. É, Sansei, Nisei. Issei. Issei? Issei é o japonês, ele é Issei. No caso, meu é Issei. O que é Issei? É, pode ser a primeira geração, né? Ah, tá. E Nisse é segunda geração, tipo, é filho do japonês. Aí, no caso, Eliana é neta. Neta, então. E aí é? Sansei. E depois é não sei mesmo. É. Aí é. Não, aí depois tem Yonsei. Ah, tem mais? Tem. É. E sinceramente, como que é tratado o brasileiro que é de outra geração lá? É considerado japonês ou é uma segunda linha? Como que o japonês vê? Tem um pouco de preconceito ou não? É aceito? Como que funciona isso? O que você sentia lá? Eu acho que assim... Como... O acolhimento, né? No Japão, é todo mundo assim... Não, eles não são misturados igual aqui no Brasil, por exemplo. Não é uma turma só. É, que nem aqui no Brasil você vê descendentes de italiano, de japoneses, de... Judeu. De tudo. E lá não tem muito essa mistura. Agora que tá começando mais, né? Então, de qualquer jeito, eles olham pra você assim e, tipo, pra mim, eles olham pra mim e eles me veem como estrangeira. Ah, é? É, porque aparentemente... Aparentemente já ela parece mesmo... Pra mim é totalmente... Estrangeira. Sério? Gosto de... Estrangeiro. É. Cara. Mas aqui acho que pra vocês. É, pra gente não vê muita diferença, é? Então, vê alguma mistura. Mas é pela cor da pele, por exemplo? Ela é mais morena ou não tem nada a ver? Ou é pelo formato do acho rosto? Acho que é por formato do rosto. Ah, tá. Sim, então eles veem você como estrangeira, tá. Mas. É, assim, né? Eu acho. Uhum. No dia a dia. Então, geralmente, quando a pessoa te conhece, ela já fica curiosa. É? De onde você é? De onde você veio? Sempre, quando eu conheço alguém, a primeira pergunta que eles fazem é essa. E em relação ao Brasil, o que eles têm ideia do Brasil? Os japoneses? Quando fala sobre o Brasil... O que eles querem saber? Qual que é a curiosidade? Tem carinho, assim, pelo Brasil? Geralmente é o que passa na televisão. É, não tem... Tem novela lá do Brasil ou não? Novela brasileira, acho não. que... Não. Não, passou. Tem muito bossa nova. Ah, é, a música muito, é muito música forte. Muito forte. É, muito tá bossa nova. Tá tocando em cafeteria, tem supermercado, restaurante. É, não atrapalha muito a conversa, né? Então, os japoneses acho que gostam muito. Uhum. E tinha época que bombava jazz. É. Quê? Ah, jazz. E aí, não sei se é parecido. Não conheço muito, mas as pessoas procuravam outra música e... Ouvi falar que gostaram muito de bossa nova também, né? Aí bombou. Sim, é. Então é mais... Eu acho que os japoneses conhecem mais o que passa na televisão, né? E coisas tipo futebol, assim, né? A gente fala Brasil, geralmente é futebol que vem na cabeça deles, eu acho. Zico é muito forte lá, né? O nome do Zico. Zico é muito famoso. Muito famoso. Muito Ayrton famoso. Senna também, né? Muito. Ayrton Senna é muito famoso. Muito. Incrível, né? É. Mas acho que é uma geração, já a geração dos pais do Gucci. É, um pouco, é outra geração. Mas bombou muito. E você foi lá pra ficar quanto tempo? Então, a gente foi, assim, pra ficar 4 anos, só pra juntar um dinheiro e voltar pro Brasil. Só que acabou ficando, né? A maioria das pessoas que estão lá. Eu gosto muito. Você prefere ir lá ou aqui pra morar? Ah! Vantagens e desvantagens. Eu gosto dos dois. Peraí. Tem coisa boa lá. O bom lá é a segurança. Pode andar à noite tranquilaço. Sim. É. Por exemplo, antes da gente vir pro Brasil, eu tava trabalhando como fotógrafa.
né? E sempre assim, os horários meio doidos. Às vezes ou é muito cedo, ou começa à tarde e vai até a noite, assim, né? Aí tinha dias que eu voltava no último trem, tipo, meia-noite, meia-noite e meia. Com equipamento? Com equipamento, descia da estação e ia andando pra casa. Tranquilo. Tranquilo. É, isso é. Então, complicado. Isso eu sinto falta um pouco aqui no Brasil, e né? Comida. Que é melhor. Comida, as frutas, verduras aqui é, nossa, muito bom, né? É verdade que comida japonesa lá no Japão só chama comida? Como assim? Não entendi. Não entendi também. Lá ninguém pede comida japonesa, só pede comida. É. Que aqui você tem que pedir comida japonesa. Japonesa, é verdade. Como que é a comida japonesa lá? Aqui realmente a gente maltrata o... comida japonesa, colocando manga, colocando pandan, Doritos. Qual que é a principal diferença lá da comida em relação aqui, da comida tradicional japonesa? Eu nunca fui pra lá, eu tenho mó... Se eu for pra lá, eu vou achar estranha a comida japonesa em relacionada aqui. Talvez você, por estar acostumado com as misturas daqui... Sei. Manga e Doritos e geleia e não sei o que, tudo misturado, tudo colorido. É, lá não é tão não, assim essa variedade. Não, você olha e pensa, ah, sem graça. Mas a qualidade eu acho que é melhor, é bem boa, melhor lá, boa, né? Eu acho, tem sushi, restaurante sushi bem baratinho, até tem, tem nível, né? Tem sushi luxo, mas acho que é, mas a gente não come sushi todo dia. Deixa eu falar, qual é a comida do dia a dia na casa do japonês, assim? Que nem aqui, arroz, feijão e ovo, bife, sei lá, alguma coisa assim. O que que é? Arroz, sopa de miso, sempre tem. E peixe assado. É? Grelhado. Tem muito peixe lá? Tem muito peixe. No dia a dia a gente come bastante. E bastante verduras, legumes. E não usa garfo e faca mesmo? Tudo com hashi mesmo? Tudo no dia a dia? Mesmo no dia a dia? É difícil. Até eu, quando eu cheguei aqui, era difícil acostumar com já foi na garfo e faca. Churrascaria, você já foi? Já. É difícil comer de hashi, não é? Chegando o cara com o negócio tentando pegar com o hashi. Mas lá... Corta fininho. Corta fininho. Pra... Mas lá come carne também ou não tem muita variedade de carne bovina? Tem, porco? Mas é um pouco caro. É caro lá? Carne de boi, né? É. Churrascaria é difícil ter lá uma... Tem churrascaria, mas é aquele carne bem fino. Bem fininha. Fino, né? Não é aquele grosso como no Brasil. E fruta, vocês falaram também que não tem uma variedade grande assim de fruta? As frutas lá são muito boas. Tipo, são bem cuidadas, tanto que tem muita fruta assim que é caríssimo e você dá de presente. Mas... Ah, é uma coisa... Ô, Tuti, aquele mapa do Japão que eu pedi, desencana, tá? Manda outro. Pode ser outro agora. Aquele lá não precisa mais. É que eu tava tendo uma dificuldade de... Ah, achar o mapa do Japão. Não. É de achar o mapa do Japão com o... Porque eu com não... as cidades. Então, mas é que você queria com a cidade dele. Eu não tava achando... Não tava lembrando o nome da cidade dele. Você pode perguntar. É porque eu não queria atrapalhar. Eu tava procurando. Eu fiquei. Você tá atrapalhando agora, você sabe, né? Tá bom, desculpa. Kagawa, tá bom. Só lembra, Kagawa. Tá bom. É o que eu tava pensando, só que ele falou que outro nome, entendeu? Aí Osaka, ele falou. Kagawa. Ele falou Kagawa, eu fiquei procurando Kagawa. Enfim. Tá vendo? É isso. Acha pra gente, por favor. E fruta... E tem umas frutas estranhas, né, lá. Assim, diferente que não tem aqui. Acho que não. No Brasil lá. Tem tudo aí, lá. Não, aqui tem, mas eu já vi umas frutas de lá que eu nunca tinha visto, assim. Fruta estranha? Você não lembra de nenhuma, assim? Eu acho que aqui tem o mais. O Brasil tem. Ah, não, aqui tem umas frutas exóticas pra caramba, né? Muito. E de coisa estranha que você vê, por exemplo, na China. Vocês não comem lá escorpião, essas paradas mais estranhas, assim, né? Escorpião, não, mas tem estranha. O que tem de diferente? Se você encontrar alguém comendo, é raro. É? Não é uma coisa comum comer... Exótico também, né? Não é, tipo assim, às vezes o pessoal confunde, né? Os países da Ásia, assim. Mas no Japão não tem costume de comer escorpião, grilo, essas coisas, não. Cachorro. Grilo, às vezes tem, não é? O quê? Tem, grilo? Grilo, aquele... que é fritinho. Eu nunca vi. Tem, mas não é no dia a dia. Interiorzão tem tradição, entendi. Né? Onde tem tradição, como? Aliás, como que o Japão se divide assim que eles conseguirem achar um mapa do Japão? Que é difícil achar o mapa do Japão mesmo. É Japão, é J-A-P-A com tio e O.
Como que divide o Japão em áreas, assim, é norte, centro e sul? Como que funciona lá? Norte, nordeste, leste, oeste. Tóquio fica... Tóquio fica leste. Leste. É, leste, É, o norte do Japão é mais o quê? Norte do Japão é... Hokkaido. Mas que tipo de é industrial, é mais agrícola? Como é bem frio, Japão? Muita neve. É muito frio. Muito muita frio. Neve. Fica perto de, já perto de Rússia, né? Perto da Rússia. Já dá pra ver de uma ilha de Rússia. Sério? É. Tá tão perto assim? Tá perto. Antes de vir pro Brasil, a gente rodou todo o Japão, de carro. De carro? Né? Ó. Então, vamos lá. Abre de novo só pra ver. Ó, a Rússia tá lá. É, o Hokkaido, o mais norte, aquele parte rosa. Pô, Hokkaido é uma ilha grande, olha. Não, lembrava disso. É grande. Hokkaido é mais o quê? O que que tem lá? Mas é muito agrícola. Muito agrícola? Tem frutos do mar muito bom. Essa parte verde, mais ao norte, assim, aqui tá... A gente fala Nordeste. É. Aí Tóquio fica naquele roxo, né? Ah, tô vendo. Leste, né? Aí o centro, aquele laranja. Pô, e é bem perto da Coreia do Sul também, né? A partezinha lá. Dá pra ir de barco também. É? De navio. Aquele parte amarela, né? Fukuoka. Dá pra ir de barco. Aí onde eu nasci é aquele rosa, parte... Rosa, sei. Toda essa parte aqui no meio é tudo junto, né? Aham. O que vai... essa ilha verdezinha mais à esquerda, ela é separada, se não me engano, né? É. Separada. Aí Okinawa tá bem mais sul. E essas junções, essas ilhazinhas, o quê? Tudo barco, ponte? Tem ponte ou não? Tem ponte. Tá conectado tudo. Tá tudo conectado. Uhum. Antigamente não era, mas agora sim. Sei. E vocês falaram que rodaram de carro lá? É, daí a gente foi Isso que eu queria fazer, mano. Deve ser demais, né, cara? E as estradas boas. É muito boa. Tem banheiro em qualquer lugar, tem restaurante em qualquer lugar, tem wifi, tem internet. Limpo. Aí, é limpo. Ah. É, aí a gente foi até a pontinha ali de Hokkaido, aí de lá dá pra ver um pedacinho da Rússia. Uau! Que legal. Né? Uhum. Fizeram em quanto tempo isso? Esse... 7 meses. Viajando. 7 meses? Que legal. Morando dentro de carro. Mas tipo, trailer ou... Carro pequeno. E aí vocês paravam, ficavam no hotel, essas coisas? Ou dormia no carro? Dormia no carro. Como? Colocou colchãozinho, né? Sei. Fino. Aí dormia no carro. E onde? Em lugares de camping? Uhum. Às vezes camping de graça, tem bastante. E tem estacionamento para descansar. Sei. Uau! Aí tem chuveiro... No camping, tem, né? Camping também, mas tem café, internet. Sei. Tem tudo no Japão, aí dá pra usar só chuveiro também. Cara, que legal. Isso eu ainda vou fazer, viu? Não vou ter 7 meses, mas... Será que um mês eu consigo dar uma rodada boa lá? Ah, legal. Dá, né? Boa.